Boa tarde, galerinha do Carol Online. Vamos dar um passeio de trem? Mas não é um trem grandão, é uma miniatura. Olha aqui. O seu Paulo vai nos explicar tudo sobre uma miniatura. Seu Paulo, desde quando você coleciona os trens? Desde 1980. E por que que você começou a colecionar? Porque eu adoro trem. Sempre adorei trem. Eu ia na estação desde pequenininho para ver os trens, a hora que saía, a hora que chegava. E eu adoro trem. Sempre adorei trem. Andei muito de trem, mas eu andei de montão. Quanto demorou para ficar pronto os trens, as ferrovias? Daqui foi uns 2 anos para montar tudo, para fazer funcionar direitinho, uns 2 anos. E quanto a negócio de material, eu tenho mais ou menos umas 360 peças entre tudo. Entre trem, vagão, caminhão, ônibus, bombeiro, polícia, campo da aviação, tem tudo isso aí, o aeroporto. Dona Rosa, é verdade que foi a senhora que deu o primeiro trem de presente para o Paulo? Parece mentira, mas é verdade, viu? A gente estava fazendo 1 ano de casados e ele sempre gostou muito de trem. Então eu resolvi dar de presente para ele no Natal um trenzinho Ferrorama. Mas aí você já viu o que aconteceu, né? Aí, a paixão dele é isso aí. Ele vivia montando o trenzinho na sala. Enquanto era só Ferrorama, era aquele trenzinho pequeno. Depois, o que aconteceu? Ele começou a comprar esse daqui, que é elétrico. Foi comprando as peças e montando, ficando cada vez maior e gastando muito dinheiro. E eu, ó, ficava brava, mas aí não tinha nem o que fazer, porque fui eu a culpada, né? Eu que incentivei. Mas vocês dois já namoraram no trem? E como? Sabe, a gente passeava muito, a gente tinha parentes em Jundiaí. A gente morava lá em Araraquara. Então a gente pegava o trem em Araraquara, ia para Jundiaí, ficava lá o final de semana e depois a gente voltava. E era muito bom a gente namorar no trem, viu? Muito bom, muito romântico. O trenzinho, a gente imagina, eu ficava imaginando o trenzinho dele naquele trenzão, sabe? E era muito bom, muito legal mesmo. Seu Paulo, você tem uma netinha, não tem? E quando ela crescer, você vai deixar ela brincar? Ué, se ela tiver condição de tocar e mexer nesses aparelhos aí, tudo bem. Pode vir aí, só que não pode estragar, arrebentar de jeito nenhum. Tô vendo que o senhor é muito ciumento, hein? E quando a família vem, você deixa mexer também? Não, não é que não deixo mexer. Eles precisam saber manobrar isso daí, que não é fácil, não, é muito difícil. É que nem uma ferrovia mesmo. Se acontecer alguma coisa, aí atrapalha tudo, aí tromba, arrebenta tudo, então. Eu sei que o senhor tem uma paixão pelo trem, se emociona quando fala. Quanto o senhor investiu aqui nos trens, na ferrovia? Aproximadamente de 45 a 50 mil reais.
Obrigado, seu Paulo. Obrigado para você também. Obrigado pela visita, viu? Tá, apareça sempre. Tá bom? E obrigada, dona Rosa. Eu que te agradeço, menina. Você é muito linda, muito simpática, viu? Tá? Obrigada. La la la.